Olá, sejam bem-vindos aqui ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Hoje vamos falar sobre vasculite. Se você foi diagnosticado com vasculite, quer saber mais a respeito aí, então te convido para assistir o vídeo até o final. Então, bora lá então, sem enrolação, né? A vasculite, ela é uma inflamação da parede e dos vasos sanguíneos de órgãos como os rins, as articulações, o sistema nervoso central e as vias respiratórias. É o nome que se dá, vasculite, é o nome que se dá a um grupo de inúmeras doenças diferentes que têm em comum a inflamação da parede dos vasos sanguíneos, seja artéria ou veias de pequeno, médio ou grande calibre. Como consequência desse processo todo inflamatório aí, as paredes se tornam mais grossas e atraem as células do sistema de defesa do organismo, que acaba se acumulando aí no interior do vaso. Então, essa reação pode provocar um estreitamento que chama estenose, que acaba dificultando aí a passagem do sangue ou interrompe completamente o fluxo do sangue. E quando isso ocorre, os tecidos e órgãos irrigados por esses vasos inflamados deixam de receber o sangue necessário para a sua sobrevivência. Uma vez aí afetando um vaso, a probabilidade maior aí é que ali em diante apresente alterações em sua estrutura, como o enfraquecimento da parede, que predispõe à formação aí, no caso, aneurisma e hemorragias, ou aumento definitivo da sua espessura. A vasculite, ela pode surgir em qualquer vaso do corpo, tanto dos homens quanto das mulheres, não importa a idade, ela pode ser classificada em primária ou secundária. No caso da primária, ela forma formas mais raras da doença, caracteriza aí pela agressão direta aos vasos sanguíneos, e essas causas elas não são conhecidas. É fundamental que a inflamação não tenha sido desencadeada por nenhuma outra enfermidade, tá, em que o sistema imune esteja envolvido. No caso da secundária, está associada a doenças de base. As causas mais comuns são infecções por vírus, doenças autoimunes como lúpus, artrite reumatoide, esclerodermia, por exemplo, reações alérgicas a medicamentos e alguns tipos de câncer, entre eles a leucemia e também aí o linfomas, tá? Os sintomas no caso, os sintomas da vasculite, ela varia muito de acordo com os vasos comprometidos por essa inflamação e pelos órgãos afetados: rins, articulações, sistema nervoso central, como eu já havia dito, e vias respiratórias. No comecinho, costuma ser específico, ou seja, são semelhantes ao provocado por vários outros quadros inflamatórios. A pessoa se queixa de mal-estar, de febre, sudorese, que no caso é o suor, né? Fraqueza, cansaço, perda de apetite, emagrecimento. Com a evolução da doença, pode ocorrer aí as manifestações clínicas, que é a dor abdominal, nas juntas, urina escura ou sinais de sangue na urina. Trombose, aparecimento de manchas vermelhas na pele, sensação de formigamento e a perda de sensibilidade nas áreas próximas aos vasos inflamados. Estabelecer um diagnóstico preciso da vasculite não é das tarefas mais fáceis. Por quê? Porque no início os sintomas são específicos de uma evolução quase sempre lenta e semelhante a outros problemas inflamatórios. Entre eles, tem diferentes formas de doença, que é fundamental para poder orientar no tratamento. Tanto é preciso levar em conta a história do o histórico do paciente, os sintomas, uma avaliação clínica minuciosa, o resultado dos exames específicos de sangue e de imagem, a biópsia de tecidos e órgãos que afetados pela doença é um recurso indispensável para poder esclarecer o diagnóstico. No caso do tratamento, o objetivo da no caso do tratamento da vasculite, o objetivo é reduzir a inflamação nos vasos sanguíneos. Ele varia de acordo com o tipo da gravidade da doença, as condições do órgão afetado. Em alguns casos, a enfermidade autolimitada acaba desaparecendo espontaneamente. Em outros casos, quando é possível identificar a causa certa mesmo, é suficiente para afastar o agente etiológico, né, para poder reverter o quadro. Às vezes a pessoa está aparentemente curada, mas os sinais da infecção ressurgem e é necessário retomar o tratamento. Há vários tipos de vasculite que responde bem aos medicamentos, tá, para controlar essa inflamação. Infelizmente, os casos mais graves exigem a prescrição de drogas imunossupressoras e citotóxicas para poder destruir essas células que está causando aí no sistema imunológico e acaba participando do processo inflamatório. Quando o uso dessa medicação se faz absolutamente necessário por longos e longos períodos, é preciso introduzir medidas para evitar os efeitos adversos desses esteroides e os riscos aí de infecções que ele pode causar. Por isso, é muito importante o tratamento detalhadamente
com o seu médico. Lembrando que o diagnóstico precoce da vasculite representa um pré-requisito básico para o sucesso do tratamento das diferentes formas da doença. Não se automedique, procure assistência médica e se os sintomas típicos da inflamação forem recorrentes, o quanto antes. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo, que eu tenha ajudado a esclarecer um pouco. Lembrando que é só um vídeo informativo, não vai substituir a sua consulta ao médico, a você e ao médico a fazer o tratamento detalhado, tá? Se não é inscrito aqui no canal Artrite Reumatoide, te convido para você se inscrever, deixar o seu like, comentar. Você foi diagnosticado com vasculite? Vamos comentar aqui, vamos compartilhar informações. Tem um Instagram, segue a gente lá também, o arroba tá passando aqui. Também aqui na descrição tem a nossa página no Facebook, tem o nosso grupo. E também tem o nosso grupo no Instagram, que você pode ir lá interagir diretamente comigo, tá bom? Um grande beijo, um grande abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo. Artrite reumatoide, muito além das juntas. Tchau, tchau! It's not good.